voz que ecoa dos canaviais. Alô, rapaziada, aqui falando é o Rodrigo Tinoco. Queria convidar geral para curtir e se inscrever no canal do Apaixonados pela Santa Cruz. Eu também sou apaixonado pela Santa Cruz e convido todos vocês a conhecer esse amor. Vambora, clica aqui no link aqui em cima e vem com a gente. Simbora!